Alguém aí, Floripa aí. É louco. Louco demais. A galera pra esse tipo. Rochão aqui atrás, né? Uhum. Aí depois, nós um quilômetro e pouco, tem a Praia da Joaquina. Ah, Joaquina. A Joaquina, Campeche. Campeche, Barra da Lagoa. É, Barra da Lagoa tá na nossa esquerda. Ah, já tá pra lá, né?